exceções. Por enquanto não tem exceções. Tem ordem de cima, a gente tem que cumprir. Okay? Oficial. Aguardem lá, ó. Aguardem pro lado de lá. Não vou, não vou passar. Fala oficial aí, tô devo falar com a tua. Oi? Mais tarde, aguenta, não tem problema. Mais tarde eu vou te passar informações. Aguardem, eu tô ligando, então aguardem lá. Aí a gente vai passar as informações assim que mudar. Então todo mundo aguarde por lá. Lá também, por gentileza. Senhores, por gentileza, lá tá, vamos ajudar, senão não tem, vai ter problema. Não, mirado. Ah, echar gasolina, amigo, a tu auto.